Joca, você tá lindo. Obrigada, Joca, tia. Muito
Já que vamos tá... ficar depois, agora tia. Não, porque a tia precisa dar uma saidinha. Oh, eu só vim realmente de vez. E elas estão erradas. Você não tá daquele jeito, não. Eu tô confortável, né, você filha? Tá muito confortável. Eu sou obediente. É, você é obediente. Para, hein, Joca. Joca, você já... Quem é, Joca? O lanche. Já vai no chá? É, não é hora, não. Porque você já vai só um pouquinho. Almoçar. Você já vai almoçar. Só um pouquinho, tia. Só um pouquinho. Joca, então Joca vai lanchar. Joca vai lanchar depois. Ah, né? Depois. Porque agora tá na hora do seu almoço. Tá certo, então tá eu certo, vou Joca? Almoçar, né, tia? Eu já tô, fiquei sabendo de uma coisa. Sim, o que? Que você pegou a bola do seu coleguinha e chutou na casa dele, Joca. Chutou, Joca, que seu amiguinho falou que você chutou e não pediu desculpa. Além de chutar isso, eu vou chutar isso. Pô! Desse? Assim? Jogando na tia. Isso. Que isso, Joca? Gente, crianças, isso é bom ou isso é ruim? É bom. Isso é ruim que você tá fazendo. Ah, desculpa, tia. Desculpa, desculpa. Ah. Eu jogo. Não vai mais jogar bola. Olha o que você fez. O que foi? Desarrumou o brinquedo todinho. Eu acho que tá na hora de você organizar isso aí, Joca. Tá bom. Não. Do jeito que você encontrou, Joca. Joca. Nossa, esse Joca tá demais, gente! Mas isso é jogar? Isso é bom? Não, isso é ruim. E é pra fazer como? Como é pra fazer? Deixar tudo organizado. Tá bom, tá bom. Tá na hora de Joca organizar. Organizar aquele set quer dizer deixar tudo arrumadinho. Do jeito que você encontrou. Eu né, vou deixar, deixar tudo arrumadinho. Isso, certo. Certo? Certo. Certo, tia? Certo. E eu não vou mais jogar a bola do meu coleguinha. Não, não vai mais não, né? Pronto. E eu vou pedir desculpa pra ele, viu? Isso. Isso é bom. É bom. Isso é bom. Palmas para a Joca. Isso é muito bom. Ô, tia, e me espere que eu vou pegar os brinquedos. Bora, Joca. Tô aguardando. Esse Joca, gente, me dá um... Não, Joca! Não pode! Joca, isso é ruim! É ruim, não vou mais jogar. E agora, tia? Tá bonito agora meu carrinho? Agora você bota no lugar que tava. Tá certo. Organizar tudo direitinho, Joca, com cuidado. Ok, a mamãe quando chegar tá tudo arrumado, né, tia? Isso mesmo. Ah! Ô, Joca, eu fiquei sabendo de uma coisa. O que foi? Que você contava... Contaram o que mais, tia, de mim? Que você, quando toma banho, você deixa lá a torneira ligada e fica brincando na água de carrinho e o chuveiro ligado. Isso é bom, Joca? Não. Eu fico com esse carrinho aqui. No banheiro? É. É bom, tia. Joca, eu não acredito. E o chuveiro ligado? É. E eu fico aqui assim, ó. Você leva esse carrinho pro banheiro, Joca? É. Tomar banho com ele. É. Depois de tomar seu banho. É porque é bom ficar aqui, tia. É bom brincar, mas na hora do banho você tem que ligar o chuveiro. E não pode não. Não. Aí desliga. Sim. E passa o seu sabonetezinho. E aí? Porque desperdiçar água é bom ou ruim? Ruim. Não pode, tia. Pronto, eu vou guardar meu carrinho. É, na hora do banho, nada de levar um carro desse tamanho pra dentro do banheiro, né? Tia. Isso aí não
E eu vou. E crianças, Joca saiu e não voltou. Alguma coisa Joca tá plantando, porque Joca, ele não para. E tem muitas coisas que Joca faz ruim, mas tem muitas coisas que Joca faz bom, coisas boas. Porque Joca é um menino muito bom, mas tem horas que ele faz cada estripulia que só vocês vendo. Então vamos lá, vamos ver o que é que Joca vai aprontar dessa vez. Joca! Ô Joca! Cheguei! Você foi fazer o quê? Eu fui pegar a aguinha. Ah, oi. Muito bem. Só que a água tá derramando, oh. Tá molhando. Não é pra derramar. Não é pra derramar, Joca. Ô, tia, sim, um pouquinho. Não, só um pouquinho. Joca, você tá molhando a casa toda. Isso não é bom, crianças. Isso é ruim. Mas, tia, só um pouquinho. Mas você continua molhando a casa, Joca. Eu fui pegar água, tia, pra você. Crianças, eu não fiz bom pegar água pra você. Fez, mas ela trouxe na garrafa, molhou todo. E como é que eu vou beber essa água? Ah. Então é bom ou ruim? O que você fez é ruim e feio. Ah. Sabe o que é bom? Sim. O que é bom é você ter que fazer um copinho, uma água e tia tomando. Mas não tem problema não. Eu prefiro tomar água depois. Tá certo. Tá certo. Então eu vou guardar a minha garrafinha, tá certo? Eu guardo, porque é um perigo essa água. Essa garrafa tá sua. Tia, solte! Me dê a minha garrafinha. Joga, cuidado, manda derramar na casa toda, Joga. Ah, então deixa eu guardar. Eu vou deixar a senhora com ela. Tá. Aí agora deixar. Eu vou. Ou eu fiz ruim? Isso é bom. Ah. Isso é bom. Até que enfim. Também acho. Quem tem que dizer até que enfim sou eu. Entregando. Você fala o quê? Eu fui pegada pra você. E agora você fala o quê? Você já me entregou. Ah, obrigada. Eu que digo obrigada. E eu digo o quê? Desculpa, né? Porque eu... Oh, eu tenho que pedir desculpa. Eu trouxe a água, tia. Mas você viu o que você fez, Joca? Ah, tia, desculpa, eu não faço mais, não. Eu não jogo mais a água assim. Não. Isso é bom! Joca reconheceu o erro dele. Desculpas. Então isso é muito bom. Desculpa, desculpa, desculpa. É, mas tem que pedir desculpa e parar de fazer coisa errada, né, Joca? Desculpa, desculpa, desculpa. Isso pra mim é uma musiquinha. Eu quero que ele pratique essa desculpa. Eu mas vou fazendo as atitudes certas. Tá bom, Joca. Olha só o que você vai aprontar, tá bom? O que é, Joca? E esse pirulito aí nas costas, Joca? Isso aqui, Joca. Oh. Esse pirulito é da decoração, não é? Ah? Vai fazer o que com ele, Joca? É da decoração, Joca. Ele não pode brincar com ele também. Não, porque se você brincar, você vai destruir o pirulito, Joca. Só um pouquinho, só um pouquinho. Eu quero brincar com ele um pouquinho. Eu quero, eu quero, eu quero. Crianças, isso é bom. Isso tá certo. Não pode. Não, Joca, isso tá errado. Isso não é bom. Tudo é errado, tudo não pode, tudo não pode. O que tá errado é o que você faz. Não pode, não pode brincar, não pode pegar pirulito, não pode brincar, tem que pegar o brinquedo. Mas pode fazer. Não pode deixar o brinquedo, não pode nada, nada, nada. Pode brincar e pode organizar. Pode pegar água com cuidado e beber a sua água. Não pode sair derramando água pra tudo que é lado. Não pode machucar o coleguinha, tá certo? Não pode estar falando alto com a mamãe. Tá certo. Isso é ruim. É ruim. Tá certo? Então, vê eu assim, vou ficar tome, tia. Isso. Desculpa, minha tia. Ah, eu não vou mais fazer é isso. É a musiquinha de Joca. Mas eu não vou fazer mais, tia. Eu prometo. Muito eu vou bem. Ficar bem comportada. Então, Joca, faz o seguinte. Diga. Joca vai levar a garrafinha lá na geladeira. Tá certo. E ó, depois tia vem aqui, tá certo? Tá certo. Tchau, tia, amor. Amor. Amor você. A tia, eu vou me comportar. Tá certo. Tá bom? Isso é bom. Tá bom. Tchau. Viu, crianças? Que choque que deu.
a ver as coisas ruins e consertar com as coisas boas, tá certo? O que você vê de ruim, deixa pra lá. E as coisas boas, ó, vamos dar os parabéns porque merece. Tá bom, meus amores? Beijo! Oi, meus amores, chegou a hora da nossa agendinha. E as nossas atividades é no livro de Natureza e Sociedade, páginas 38 e 39, e atividade na folha!